rental hub where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Merry Christmas! Esse foi o especial de Natal Cai Como Uma Luva. Espero que vocês tenham gostado e também tenham cantado comigo. Vocês viram que eu coloquei as legendas, né? Esse ano foi um ano muito legal pra mim, um ano muito legal pro canal. O Cai Como Uma Luva cresceu demais nesse ano. E eu só tenho a agradecer a todos vocês, inscritos deste canal, que fizeram isso ser possível. E foi um ano que nós também pudemos ajudar muita gente, né? O Projeto Criança Feliz, a Lorena. Também pudemos ajudar muitas pessoas com o inglês, lógico. E também a fazer muitas pessoas rirem, se entreterem, esquecerem um pouco das dificuldades, dos problemas e da risada aqui com as palhaçadas desse professor aqui que vos fala. E eu desejo para você e para toda a sua família Merry Christmas, Feliz Natal e um ótimo ano novo. Você merece tudo de melhor e você pode conseguir tudo o que você quer. Acredite mais em você, você pode muito mais do que você imagina. Acredite nos seus sonhos. Corra atrás, não deixe ninguém te dizer que você não é capaz de realizar tal feito. Só você sabe se é capaz ou não. E eu tenho certeza que você é. Vai na minha que você brilha. Acredita. É isso aí, teacher. E thank you very much, pessoal, por assistir o Cai Como Uma Luva. E esse ano novo eu vou aprender inglês, hein? Agora vai! Thank you very much. Muito obrigado por assistir o Cai Como Uma Luva. Christmas, everybody. And Happy New Year. E lembrem-se, see you around. Bye.